Belezinha então, galera. Tamo de volta com mais uma par detonada de Pokémon Ruby. Bem, dei uma olhada nos níveis dos meus Pokémons, o Dusclops, que eu evoluí. Realmente treinar tá sendo um saco, galera. Mas, bem, vamos lá. É agora. Não deu pra dar uma trolladinha no sistema. Maravilha, né? User curse sem querer. Aí meu Dusclops morre. Sebrechi. Mas beleza, vamos nessa. Aqui é um ginásio tipo psíquico, galera, que tem dois líderes. Eles são duas crianças e elas usam uma batalha em dupla. Então tenho dois pokémons aí com um golpe Dark. Do atributo Dark pra ter um super efeito tipo Bite, Pursuit, entre vários outros, porque esses golpes têm um grande efeito sobre os pokémons do tipo psíquico. Então é o que eu aconselho vocês a deixarem, tá? Vamos nessa. Ai, fazer o que, velho? Ai, que sono. Acabei de acordar, galera. Então, né? Ai, foda-se. Eu tô voltando a gravar The Good Father hoje. Ah, merda. Ai. Tá aqui ligado enquanto tá numa Mob War, que eu não tento vencer essas porra. Não tento, mas não vou dar spoiler. Não vou dar spoiler, não. Deixa quieto. Vamos lá no centro. Beleza, vamos nessa. Ai, que sono. Então, galera, sigam aí o caminho que eu tô mostrando, apertando aí, puxando todas as alavancas para vocês terem um acesso ao líder do gym. Tá? Tendo acesso ao líder do ginásio, vocês simplesmente precisam derrotá-lo, então torna bem mais fácil a tarefa. Chegamos. Vamos lá. Dá um save aqui, ó. Que merda. Então vamos nessa. Fala aqui com eles. Eu deixei dois pokémons que tem um golpe do tipo Darkness na frente. E vamos lá. Se concentre primeiro em um Pokémon. Merda. Isso. Viram? Foi fácil derrotar o Lulatone, mas o Solrock não vai ser. Ah, tá, senão não quero não. Beleza, vou continuar os ataques e acabou! Foi isso. Vocês viram que. Caralho. Se os pokémons estiverem no nível tipo 40, que nem os meus, e tiverem golpes tipo Darkness, vai ser fácil. Mas então vamos nessa. Bem, galera, falta esse mais uma parte do detonado. Faltam duas partes para o fim do detonado, parte inicial, que eu acho que é só o que eu vou fazer. Depois dele eu vou voltar a postar os vídeos do The Good Father com algumas coisinhas, né? Bem, lembra que eu falei pra vocês irem pra Sotópolis? Então, né? Aqui, ó. Entrando nessa casa aqui, o Steven vai te dar o Game 8 Div. Game 8 Div. Agora a gente vai pra Sotópolis. Vamos nessa. Ah não, pera aí. Erro de cálculo. Primeiro a gente tem que ir lá em cima. Pegar a Super Rod. Então, né? Aqui ó, nessa casinha. Que a melhor vara que vai ter no jogo, se eu não me engano, é a Super Rod. Então,
Tá aí. Peguem lá aquele item se tiverem espaço na sua mochila. E vamos nessa. Deixa eu equipar aqui direitinho meu fone. Pronto. Então, galera. Vamos curtir. Ó. Caralho, que tudo. Eu vou estar tentando ir pra Sotópolis. Eu acho que eu não vou conseguir de primeiro. Bem, é quando vocês acharem umas pedras brancas, vocês usam Dive perto delas. Dive, sei lá como vocês falam, golpe. Vocês usam esse golpe aqui, ó. O Game 8 que a gente acabou de pegar, perto dela. Eu vou tirar o Water Gun. Então vocês vão usar ele pra gente poder vir pra cá. Pra baixo d'água. Então tá. Ó. Entrando aqui, reparem. Temos o submarino do tipo magma. Do time magma. Só que... Bem, é aqui mesmo que a gente tem que ir. Pequeno corte no vídeo que eu fiz merda. Eu quero ir pra Sotópolis primeiro, então... Aqui, ó. Chegando aqui. Vocês vão usar surf, dive. Porra. Não. Agora vocês vão vir pra cá. Ah, verdade. Nesses matinhos embaixo d'água, vocês têm chance de encontrar Huntarl e Camprol, se eu não me engano. Opa. Pera que deu merda. Pronto. Uma pequena falha aí no vídeo. Chegamos em Sotópolis. Bom, não? Então vamos nessa. Vamos voar aqui de volta. Pra gente agora poder ir lá pra coisa. Pra agora a gente poder... Eu fui no lugar errado, tá? Desce mais. Agora sobe. É, aí mesmo. Beleza, chegamos. Chegando aqui, o que vocês vão fazer? Não façam merda. Venham aqui, quebrem essa rocha. Quebrem aqui. É, empurrem, né? Vocês têm que ter Rock Smash. Se eu não me engano, Surf. Strength. E algum outro move aí. Por quê? Porque ela quer mover... Nossa, não, que bosta. Não, eu tô com sono, galera. Tô com sono. Dá um desconto, eu tô com sono. E meu olho tá lacrimejante. Então, vamos nessa. Descendo aqui, ó. Mais uma puzzle. Pra gente fazer. Eu não tô afim de fazer essa puzzle. Não quero, não me gusta. Então, a gente vai direto. Aí, aqui mesmo. E diz. Oh shit, what the fuck, bitch. Diz. Mudou certo. Opa, que ia pra aqui. Filha da puta. Mas então, quebrem aqui, ó. Façam o caminho. Que eu tô fazendo que é mó confuso, mas foda-se. Né? Dá pra fazer. Então vamos nessa. Aqui, ó. Trap Wins. Peguem a primeira corrente, agora vão reto pra segunda corrente. Peguem essa corrente aqui do lado direito. Eu tô dando load. Agora, nosso bagulho não é entrar naquele lugar, não é entrar aí. Ó, viram? O que que vocês me vão fazer? Vocês vão pegar a corrente do lado esquerdo. Fazendo isso, vocês vão sair perto daquele lugarzinho ali. Vamos nessa então. Não, seu burro. Retardado mental. Chupador de rola. Brincadeira. Vamos nessa. Quebrem aqui a rola. Ah, vocês podem fazer o caminho que vocês preferirem, vá.
fazer aí um qualquer aí, vocês vão seguir o vídeo. Que eu tô com preguiça, eu tô cansado, e eu tenho uma Bob War aqui do lado. E que vida maravilhosa. Beleza, vocês viram que indo por baixo não... Merda nenhuma, né? Eu fui ver o troll que eu levei. Né, tipo, a puta trollada. Beleza, né? Vamos de volta. Eu... Trollou de novo. Ô, filha da puta, não? Mas beleza. Eu não sei para o que bagulho. O bagulho aqui é ao infinito e além, né? Que o bagulho não tem começo, o bagulho não tem fim, velho. Tipo, tem 300 sair de uma entrada. Beleza, vamos fazer aqui o caminho certinho. Vamos lá. Ai, ai. E agora vocês vão pegar o da esquerda, viram? E chegar aqui. Agora essa parte é importantíssima. Sem pressa pra fazer. Porra, BD, vamos. Saiu. Marque aí o que eu fiz. Porque é muito importante. Eu acho que o movimento errado acabou. Você tem que voltar do começo. Então, né? Já viu. Agora vamos nessa. Aqui também é bem importante o que a gente vai fazer. Aqui, ó. Pedra do meio. Pedra do lado. Pedra do meio. Pedra do meio. Pedra do lado. Pedra do lado frente. Pedra do lado. Lado frente. Pedra do meio. Subiu. Chegamos a Sea Floor Cave. Pegando aqui o TM-26. Vocês desçam a Infinity além. E agora a gente vai encontrar o Groudon no modo pedra. E chegou o Maxi, o líder da Magma Ground, e a nossa batalha contra ele. Então, fiquem espertos aí na batalha contra o Maxi, porque ele é bem forte, galera. Realmente. Mas com o nível dos meus Pokémon estiverem iguais aos meus, vai ser fácil. E ele usou o orb errado, ele usou o blue orb. Pra controlar o Groudon, acho que tem que usar o red orb. Então ele conseguiu enfurecer. E vocês estão vendo aí que tá claro? Esse é o efeito do... Opa, o bicho do nada aqui, ó. Bem, esse é o efeito do Groudon. Ele simplesmente causa Sunday eterno. Então tá, a gente tem que acabar com o problema dele. Ô, caralho. Não é. Então sigam aí o meu. Aí onde eu tô. Bem. Ô, porra. Ah tá, é melhor. É melhor ir no. Não, eu tô fazendo merda mesmo. Relaxa, eu tinha fumado um beck antes de gravar o vídeo, tá? Eu tava explorando a cidade no vídeo. Olha a esperteza da criança. Chegou aqui, vocês vão encontrar o Steven e o Wallace. Que é o ginásio. Beleza, agora a gente tá na Cave of Origin. A caverna da... Opa. Ih, deu merda no vídeo. Bem, é isso aí, galera. Comenta e avalie, se inscreva no meu canal. Não, se inscreva no meu canal, vou saco. Voltei aqui. Não vou acabar o vídeo por causa de um errinho desse. Bem, galera, o que aconteceu aí? É, eu dei uma mexida aí nos meus pokémons. Por quê? O que aconteceu? Bem, o vídeo voltou pra quando eu tinha salvado lá no ginásio. Entendem? Então eu tive que fazer tudo de novo. Tudo que eu tinha feito lá eu fiz de novo. Mas vamos nessa. Agora a gente vai capturar o Groudon. Tenham comprado aí muitas Ultra Balls, tá? Compra aí Ultra Balls.
Ó, comprem várias Ultra Balls. Eu vou repetir isso para comprar muitas Ultra Balls. E comece, e reparem que agora tá dando terremotos agora. Porque a gente tá chegando perto do Groudon. Então vai começar a dar vários terremotos. Conseguimos aqui o Game 7, peguem ele. E meu pé tá formigando. Foda-se. Olha o Groudon. Salvem aí o jogo. Salvou aí o jogo. Vamos nessa. Bem, preparem aí para batalha. Bem, vamos lá. Uma Ultra Ball. Duas Ultra Balls. Três Ultra Balls. Quatro Ultra Balls. Cinco Ultra Balls. Seis Ultra Balls. Sete Ultra Balls. Oito Ultra Balls. Nove Ultra Balls. E capturei! Yay! Bitch, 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 fuck yeah! Beleza, capturamos o Groudon, galera. Agora a gente tem que sumir daqui. Eu vou salvar aqui. Olha os rubis da parede. Beleza, vamos nessa. Olha a foto de Tutano que foi com uma pessoa. Mas beleza. Vamos nessa. Saindo aqui, ó. Vamos vazar dessa caverna do caralho. E boa, agora a gente só tem que ir pro ginásio. Yeah. Mas o vídeo já tá meio que chegando ao fim, galera. Agora vou dar uma conversada com o negado da cidade. Mas basicamente é isso aí então, galera. Eu tô vendo que o vídeo do Pokémon não tá fazendo muito sucesso. É, tem alguns que ainda nem tem views. Tem uns que tem uma ou duas. Então eu realmente só vou fazer até o oitavo vídeo. E daí eu vou parar. E vou voltar pra me concentrar mais no detonado de The Godfather. Que já praticamente passou da metade. E eu. É, eu não vou dar spoiler. Assistam o próximo vídeo. Bem, então vou curar aqui meus Pokémons. Mas então é isso então, galera. O que eu vou fazer é continuar com. Peguem aí o Emeldor. Porra, para de me atrapalhar o jogo. Peguem aí o Emeldor, galera. E é isso. Comentem, avaliem, se inscrevam aí no meu canal. Deixem a sua dica construtiva no vídeo. Uma dica que possa melhorar assim o detonado. Ou os detonados. O vídeo que você queira ver aqui. Um detonado. Eu posso estar indo atrás. Mas então é isto aí mesmo, galera. Comentem, avaliem, se inscrevam no meu canal. Deixem sua dica construtiva. E isso aí. Fui, galera.